Opa. Deixa eu marcar aqui quem está online para poder ver, ou quem quiser ver, não sei. Deixa eu ver se eu marquei. Acho que sim. Sei lá. Quem mais pode querer? Que eu me esqueci. Marcar o terror também, só pra. Sim, tá bom. Vou jogar um pouco. Abri o bot aqui, abri o bot. Então vou ficar jogando. Enquanto se aparecer alguém, apareceu. Só pra não dizer que eu não fiz live hoje, né? Pular. Você não verá o torneio. Ah, deixa eu me lembrar os botões aqui. Nem me lembro mais como é que se joga com esse cara. Sério mesmo, cara? Você é muito foda! Alekias, obrigado pelo seu follow, muito obrigado por ter vindo aí ver eu jogar aí, né? Este querido jogo chamado Mortal Kombat. Nem me lembro mais como é que são. Como é que se joga esse. Com esse. Com o Raiden. Sai fora, como é que é? Ah, é Y. Tá. E pra frente faz o quê? Porra nenhuma. Faz tempo que eu não gosto desse boneco, eu não gosto muito de jogar com o Raiden, na real. Ele deixou de ser bom. Antigamente era bem melhor. Seu bicho. Ah não, Raiden não é muito bom. E aí Betega, beleza cara? Como é que tá? Opa! Já começou aqui essa porra. Tô jogando aqui o modo história, mano. Porque... sei lá. Porque eu estou jogando. Não tem muito motivo pra jogar o modo... pra não jogar o modo história. E eu também não tenho para jogar o modo história. Mas se alguém que tiver o Mortal Kombat e quiser jogar junto, é só me adicionar ali no Steam, caso não tenha. Que a gente joga.
Daí no modo história eles selecionam o personagem pra ti, né, meu? E eu vou te falar que eu odeio jogar com o Raiden. Eu tô jogando pelo PC, Alex. Tô jogando pelo PC porque eu não tenho console mais. Não tem mais o meu querido Xbox. Então. Terror Sertão. Eita porra. Muito obrigado pelo seu host, agora sim. Porra, o cara é muito complicado jogar com esse boneco. Ele é muito ruim, velho. Não gosto dele. Ele é muito... Sabe? Vai voltar para o descampado sem prêmio algum. O pior de jogar com o terror... Com o terror... Afaste-se! Ai, o pior de jogar com o Raiden... Ele... Sei lá, mano. Ah, não. Ele é... Sei lá, não gosto. Não gosto. Tem tanto boneco bom pra os caras botar na história, os caras me põem logo o Raiden pra jogar. O que você é, Raiden? Eu sou da verdade e da luz. Eu protejo o plano terreno. Esta aqui não se importa com o plano terreno. Esta aqui fala tudo, esta aqui. Essa aí também é outra que não é muito boa. É que depende muito, tipo, como no Mortal Kombat, acho que foi a partir do Mortal Kombat 8, 7 ou 8, que eles começaram a colocar tipos de luta, sabe? Ah, o cara tem tem três tipos de luta. Então cada estilo de luta dele muda os golpes e tal. Daí eu, meu, o Raiden, eu não sei quais são os estilos de luta dele. E eu não sei se tem algum que preste, tá ligado? Mas ele sempre foi um boneco meio difícil de jogar, na real. Qual é o outro golpe dele? Trovão ascendente, porra, faz isso. Ah, esse aqui é bom. Melhor que nada, né? A não ser que faz os outros golpes dele. Enfim, daí eu não sei se ele tem um estilo de luta bom pra jogar, porque cada personagem geralmente tem um estilo de luta que seja bom, né? Assim, que não seja tão lixo, no caso. Tem uns que tem mais de um que são bons. Tem todos os estilos comuns. Eu não sei se é o caso do Raiden, né? E no quando modo história, fala, eles te colocam pra jogar três ou quatro lutas com o mesmo personagem. Só desprezo e depois sim trocar. Deixe-nos libertar os que estão neste navio. Irão encontrar o segundo navio. Pra onde vai, Lord Raiden? Assim. O torneio começa em breve. Juntem-se a mim assim que puderem. Vamos conseguir, Lord Raiden. Ah, esqueci de botar ali sobre o... isso, que eu tenho certeza. O Mortal Kombat, na real. Pera aí. Esqueci, cara. Como é que é? Agora sim. Tem uns personagens que eles tiraram ou que não colocaram nesse Mortal Kombat aqui que, porra, mano, ia fazer muita diferença. Um deles é o Fujin, que nunca mais colocaram. E aí, Fante, beleza? Muito obrigado por ter vindo. O Fujin, ele foi colocado só no Mortal Kombat 4 e nunca mais, cara. Nunca mais apareceu. Eu. Quando ele e ele morrer, é muito legal, ele é o deus dos ventos. Nesse aqui ele aparece no modo história. Você mas não só... conhece o poder dele. Sua alma não pode ser dominada. Ali devemos nas tretas, junto com o Raiden. Ainda e, não. Pra ele resumir, vai testemunhar a minha conquista deste mundo. Então eu vou aprisioná-lo. O Shinnok ele foi aprisionado pelo amuleto do eu mal. Eu não ali, contaria com a vitória prematuramente. Para o mundo do plantiano e possuiu a galera toda. Então, é isso aí. Então tem que lutar contra ele. Eu acho interessante que, tipo, eles conseguiram adaptar vários tipos de skins, assim, desse pessoal possuído aí, ficou bem legal. É que eles não ficam, assim, muito parecidos, tipo,
King ficou bem legal. Kung Lao ficou legal. O Raiden continua um lixo, né, pra variar. Tá, não quero saber. Não serei tão complacente com sua morte. Olha só, esse chapéu ficou muito foda. Tem que lutar mais um, eu acho, com ele. Mais um ou dois, eu acho que vou ter que jogar com ele. Nossa, deu uma trancada violenta. Ainda tô trancando, eu acho que essa chuva aí do jogo. Porque como eu tô streamando, daí ele fica mais lento mesmo. Não tem muita coisa pra renderizar. Engraçado. Não, pô. Aí, vai ficar trancando, não vai ser os ataques nunca, obviamente. Sai fora, porra. Acho que na live não fica trancado, mas pra mim tá muito trancado aqui, pessoal. Ah, nossa, deu até... Olha isso, ficou até lento o negócio. Tem câmera lenta aqui pra vocês terem uma noção. Ah, não vai dar pra jogar Mortal Kombat. Olha só, tá muito lento, cara. Não vai dar pra jogar esse Mortal, não sei. Olha só. Nossa. Vai entender. Não vai dar. Não vai dar, vou acabar só me irritando. Trocar de jogo aqui. Deixa eu ver o que eu tenho aqui para jogar. Vamos ver. Ah, acho que vou ficar jogando um Enter the Gungeon enquanto isso. Que ele é mais tranquilo e tal. E não fica avacalhando aí no negócio. Deixa eu mudar aqui. Que barra, meu. Eu tenho que colocar alguma coisa no PC pra conseguir. Né? Rodar as coisas direito. Porque senão vai ficar difícil. Agora aparece ali o joguinho que tu tá rodando do lado da... Tá aí, não vai aparecer o jogo que eu tô jogando. Já selecionei aqui. O que tá acontecendo, velho? O que tá acontecendo? Deixa eu trocar aqui pra ver se rola. E agora vamos botar de novo. Ah, agora foi, ó. Esta porcaria fica só me tirando. Tá. Vamos lá então, né? Na real, eu tô meio sem criatividade hoje pra jogar alguma coisa, porque o pessoal, eu não sei se tá por aí e tal. Então eu tô fazendo mais pra fazer hoje. Hoje eu tive tempo então de fazer. Eu ia sair, na verdade, acabei não saindo mais. E daí tô fazendo aí uma Rapidex. Só pra quem tiver em casa e quiser ficar olhando. Mas tem outros jogos aí, caso o pessoal queira jogar, tipo GTA, Halo 6, etc. É só me chamar aí, porque tô sem criatividade mesmo pra dizer o que, que eu vou jogar. Eu também não quero jogar sem nenhum jogo que... tem alguma certa continuidade de jogos, tipo um Evil Within ou um Dark Souls. Se quem tá acompanhando desde o começo aí não tá em casa hoje, né?
sei o que jogar, no caso. Vou continuar com esse querido Enter the Gungeon, que é muito demais. Vou jogar um outro aqui. Sempre acabo me divertindo de qualquer forma nesse jogo. Ué. Ah, é. Aquelas meninas camaradas. E aí, meu? Tá se achando fodão, então. Deixaram o louco ali. Difícil pra caramba pra matar. É que seja difícil, que ele é demorado, né? Dá-lhe muito tiro pra matar esse cara. Aqui é o boss já. Vamos ver o que tem pra cá. Tô com duas chaves. Tá, tem um mercador. Preciso só de mais uma graninha. Aí, mais uma chave, é bom pegar várias chaves, né? Apesar de não ter baú, é bom sempre ter uma chave aí reserva. Essa arma não vi. Arma de corda. Não, prefiro comprar uma armadura pra garantir. Porque, sei lá, óbvio que eu preciso de arma também. Porém, daqui a pouco aparece um baú aí pra pegar. Vale muito a pena pegar a arma ali no mercador se tu não sabe qual é que é a da arma, sabe? Se ela for boa, aí beleza. Agora, se tu não souber se ela é boa ou não, daí não vale muito a pena arriscar. Acho que não, não. Pra cá então. Com três chaves, ó. Depois da atualização, assisti o Twitch mais travado. Pois é, Fante. Sei lá, cara. Fui testar ali, não sei se tu tava vendo já. Fui testar o Mortal Kombat, cara. Nossa, travou tudo aqui, cara. Travou tudo. E aí, Lucas 000007. Beleza, cara. Muito obrigado por ter vindo aí junto com a galera. Jogou. Ai. Que nem eu falei aí pro pessoal que tava antes aí, meu. Eu já tô sem criatividade pra poder jogar, saca? Então eu tô jogando meio que qualquer coisa aí, mas se tiver a fim de jogar um Rainbow Six, um 007, um 007, me dê teu nick. Um Rainbow Six, um GTA, qualquer jogo aí é só chamar. Porque é isso aí, tô sem criatividade mesmo. Então eu vou jogar uma Enter the Gungeon que nunca me decepciona. Até tô a fim de jogar um. Tava a fim de jogar um outro ali que era de terror / sobrevivência. Porém ele tá dando problema na Steam pra atualizar e eu tive que desinstalar ele. E apesar dele ser um jogo rápido de baixar, eu ia ter que parar daí a live pra poder baixar ele, né? Não é assim, simplesmente só ir lá e baixar e pá. GoldenEye tem mod do Half-Life. Hello. E aí, Black Mage 5568, beleza? Muito obrigado por ter vindo aí, cara. Muito obrigado por ter vindo. Esse novo GoldenEye, falando nisso, eu queria ver qual é que é dele, mas meus amigos não chegaram a baixar e daí eu fiquei sem jogar ele. Tá fora. Mas tem que baixar ele, na real. Ah, desgraçado. Sério mesmo, cara? Você é muito foda! Você é Black Mage, muito obrigado pelo seu follow aí. Isso é muito importante para mim e para todo mundo que gosta dessa live e quer ver ela sempre ativa, né? Quanto mais gente tiver aí, sempre terá jogo aí para mostrar, né? Hoje eu até pensei que não ia vir muita gente, porque... Sei lá porque é sábado, o pessoal gosta de ser
as lives de sábado, elas são muito coringa, assim, digamos. Só aparece. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho que competir com as festas, com as praias, então, né? Tem tudo isso em... Porque pelo menos aqui no Rio Grande do Sul, apesar de estar frio hoje, o pessoal gosta de ir pra praia, eu gosto de ir pra serra, eu gosto de fazer tudo mesmo assim na cidade, né? Então eu tenho que competir com isso. O pessoal que ficou aí na cidade, então pode estar vendo lá e... Enquanto isso eu vou jogando, fazendo, tentando, né? Aí... Opa, isso aqui. Pedra Guon vermelha, aumenta a esquiva. Muito bem. Essa que eu não tinha pego ainda. Vamos que vamos. É complicado, eu mesmo estou só dando um tempinho aqui antes de sair com a patroa. Pois é, meu. Sábado é isso aí, o pessoal... na real, tudo fica programado ou pra sexta de noite ou pra sábado, né? E eu, como tu começou a seguir agora, deixa eu explicar como é que funciona. Toda sexta de noite, todo domingo, eu faço certo. Eu chamo de dias fixos. E na quinta e no sábado eu chamo de dia open, ou seja, eu não jogo um jogo fixo e não tenho um horário certo pra começar. Na sexta eu começo às 8 horas e no domingo eu começo às 9. E no sábado e na quinta eu não tenho hora pra começar. E sextas e domingo eu jogo ou Rainbow Six Siege ou GTA V. Ou Rocket League, ou Dark Souls 3. E na quinta e no sábado eu não necessariamente tenho um jogo fixo pra jogar, por isso que eu tô testando aqui. Testando não. Eu tô aqui jogando o Enter the Gungeon. Na verdade, eu uso a quinta e o sábado mais assim pra tipo dar aquela descontraída, pra testar jogos novos, pra ver se o pessoal vai gostar, daí eu trago eles pra ser, digamos, um open, entende? Um open, um fixo, no caso, quer dizer. Vamos ver... Não sabe se é só pra ti, mas o meu microfone tá meio alto. O meu jogo tá meio alto, deixa eu ver aqui como é que tá o meu microfone, na real. Vamos ver. É que eu deixo ele já longe da boca, porque... Não, ele tá... Só se o jogo tá muito alto, então. Deixa eu baixar um pouco o volume do jogo aqui. Ele já tá baixo também, cara. Que estranho. Vamos ver. E hoje também não tô falando muito alto, né? Exatamente, pra não ficar o barulho do cara respirando em cima do microfone, tá ligado? Daí eu deixo ele mais aqui pra cima, mas... Mas eu posso baixar um pouquinho aqui pra... Porque esse meu microfone, ele meio que tá... Ele é meio que... Tem muito ganho, sabe? Só que eu não sei porquê. Não é a primeira pessoa que me fala que ele tá meio que baixo ultimamente. Tem que ver o que aconteceu com ele. Porque ali no nível de ganho dele, ele tá no máximo, cara. Não sei o que aconteceu, vou ter que dar uma olhada depois. Mas isso aí eu vejo daí quando acabar a live pra ver o que pode estar acontecendo. Não sei. Não sei se agora melhorou também, eu baixei um pouquinho ali. Ah, entendi. Tá, eu vou baixar. Na real não tem muito que tá escutando esse jogo, então eu vou deixar ele no mínimo aqui só pra eu... Pra eu poder falar com vocês, interagir com vocês, né? Sei lá. Amanhã tem eleições... Amanhã começa a muvuca de manhã pra mim, porque, né, eu prefiro ir votar de manhã porque não tem tanta gente daí nas sessões, né. O pessoal gosta de ir pra votar depois do almoço, eu prefiro ir antes do almoço. Com certeza, porque daí não tem todo mundo lá. O cara não fica 1 milhão de horas nas filas, então bem melhor.
Bom, aqui é aqui pertinho de casa, onde o colégio que eu tenho que lutar. Aí, escudeira. Esse escudinho aqui é muito bom. Putz, minha sessão é muito tranquila. Então, a minha também é relativamente tranquila, cara. Depende muito, na real, da hora que tu vai, né? Deixa eu ver o que é isso aqui. Que eu não me lembro. Impede danos por envenenado. Bem certinho, porque esses... Tem alguns bichos que eles dão dano de envenenamento e o cara fica eternamente tomando dano de envenenamento. Sempre vou perto das 15, tá sempre vazio. Pois é, cara. Aqui não é assim que funciona. Aqui o pessoal deixa pra ir tudo de tarde. E daí eu prefiro de manhã, justamente por isso. Porque, nossa, só pra ficar se estressando, eu detesto pegar fila. Então eu sempre chego cedo em algum lugar que demanda fila, justamente. Ou cedo ou muito mais tarde, justamente pra não ficar pegando a fila, saca? Mas vamos lá. Só um pouquinho, pessoal. Pronto. Deixa eu aumentar um pouco o volume aqui do meu... Tô jogando com um volume tribaixinho aqui no PC. Deixou uma chave dourada. Essa chave dourada aqui tu pode liberar novos NPC pra te ajudar ou não. Às vezes eles não fazem bosta nenhuma no jogo, mas tem uns que fazem, tipo, fazem vendas e tal. Então é bom. Ó, isso aqui é bom. A mira fica um pouco melhor. Esse jogo aqui ele é estilo Bind of Isaac, sabe? Inclusive eu tentei jogar antes o Bind of Isaac e também sem sucesso, não sei porque que tava dando isso aí. De ficar trancado. Ficar trancado, no caso, ficar lento. Tipo, o cara roda aqui Rainbow Six Siege, roda GTA V, mas daí o Bind of Isaac vai lá e fica trancado, vai entender, né? Como é que é? Pode aumentar aquele pontinho do jogo de novo. Ali tava o ideal. Eu não sei se agora tá de boa aí pra escutar minha voz, escutar o jogo. Eu também tô falando um pouco mais alto. É que como tava tudo meio que em silêncio aqui em casa, daí eu nem tava gritando muito. Daí pode ser isso também, né, meu? Eu tô falando relativamente baixo também. Deixa eu ver aqui. Aqui. Cara, esse jogo é bem legal, cara. Ele é um jogo que tu pode escolher entre 4 personagens e, como tu pode ver, todos os meus inimigos eles têm relação com munição. Tipo, eles são uma bala, eles são... sei lá... tudo tem relação com bala, né? E daí tu vai pegando armas e tudo mais, vai pegando habilidades passivas também pra ficar melhor. Nossa, tomei uma cabeçada aqui. Pra ficar melhor teu personagem. O que mais? Cada personagem tem uma habilidade. Uma habilidade única. E cada um, às vezes, dependendo do personagem, pode sair com um item em especial. No caso do meu aqui, eu saí com um walk-talk. Que. Putz, tomei um tiro de idiota aqui. Que esse walk-talk ali, ó. Bem no cantinho aqui. Ou nesse cantinho, não sei pra como é que é. Eu posso chamar um reforço que me dá uma caixa de munição. E daí eu posso recuperar a munição de alguma arma que gaste munição, no caso, né? Oi. Agora não, mãe. Beleza. E aí, Exótica, beleza? Muito obrigado por ter vindo, Marcelo Fashion Week. É, antes eu tava vestindo meu pijama aqui, ó. Daí eu troquei, esse aqui é o meu pijama. E daí eu troquei só pra fazer a live, viu só? Como eu penso em vocês, não preciso também ficar usando pijama no meio da live, né?
apesar de eu estar em casa e tudo mais. Não tem essa necessidade. Mas eu prefiro, eu gosto de usar muito aquela camiseta ali de pijama, porque ela é bem confortável. Quero saber cadê é o... esse cara aí que tem a chave dourada, que tá pedindo a chave dourada, no caso, pra eu liberar ele. Vamos ver se daqui a pouco ele deve aparecer aí em alguma... ele fica preto... eita! Tem dois tipos dessa bala aí de... de... como é que é o nome? É uma bala de... tá, tem uma bala de borracha, tem essa bala aí que eu não sei se é uma bala de festim. Como é que é a categoria da bala, no caso. Que uma delas dá dano e a outra não. Ah, tá aqui, ó. Tô viajando. É isso aqui. Uf. Você me salvou. Eu sei que você teve que dar cabo da minha companheira fechadura para me libertar. Um sacrifício lamentável, porém necessário. Visite na minha loja. Visite na minha loja? Sempre que me encontrar. Há muitos itens no meu estoque que podem ser úteis para você. Ó, daí ele fica liberado pra... pra, tipo, vai ser acrescido no jogo. Sacou? Comprar uma chave. O que que faz esse anel aqui? Bracelete de rubi. Assim fica complicado, não sei nem o que faz o negócio. E... putz, não tem grana pra comprar aquilo ali. Ah, tem ali, ó. Tem aquele baúzete ali, vamos ver o que que tem lá naquele baúzete. É, não. Sem camisa não dá porque é a Twitch Bunny, né, meu? Não sei se no Azubo acontece isso também, mas... relâmpago de uma bala. Não parece ser muito forte essa arma aqui. Tem umas armas aqui que são muito fortes, cara. Tem um raio laser que eu gosto muito. Que ele fica, tipo, continuamente assim. Ele fica, parece uma... uma minhoca. Fica assim, ó. Bem bom. Deixa eu quebrar esse negócio aqui porque... esse negócio aqui é só pra... deixa eu ver um negócio. Ah, não tomo mais dano, ó. Porque eu peguei um item ali que é... máscara de gás, daí eu não tô tomando dano dessa... dessa louca aí. Dos venenos dela. Esse jogo aqui, ele também pode ser considerado um... uma inspiração no... no... não é River Raid? Não sei se é River Raid. Mas aqueles... Sonic Wings, que era de NES lá, que era aqueles jogos de jatinho, de aviãozinho dos videogames antigos, tipo NES, Mega Drive, Master System, que o cara ficava desviando de todos os tiros que vinham e matava os, tipo, muito tiro, tá ligado? Isso também é uma... digamos um ponto forte desse jogo, sabe? Ele não é super fácil, assim. Porque tem uns jogos que são roguelike que são extremamente fáceis. E esse aqui, cara... chega uma hora que... nossa, não consigo mais... desviar dos negócios e... fico meio louco até. Olha só. Bom que esse jogo ele te oferece bastante recurso assim pra tu poder escapar também, né? Tipo, ó, eu tenho uma bala ali, um item azul que tá ali no meu negócio, não sei se vocês viram, que se chama apagão. Aquele apagão ali, ele anula todas as balas, todos os projéteis que estão na tela. Porém, isso não significa que eu não vou tomar dano, né, meu? Que nem aconteceu agora duas vezes, ou três. Então, esse jogo, eu não vou dizer assim que ele chega a me irritar de tanto como, mas ele é bem difícil, saca? Eu jogo ele mais assim pra relaxar. Eu gosto de jogar ele assim, tentar descobrir as coisas novas dele, porque sempre que tu mata um boss, tu ganha esses itens verdes que vocês viram ali eu pegar. E com um determinado número de coisas eu posso liberar outros itens pra entrar no... como é que é? Balabirinto, que eles chamam, que é um labirinto de balas, né? Pô, agora que eu fui ver que a minha... meu indicativo de follow ficou bem em cima da minha vida e do meu escudo. Mas eu acho que vocês conseguem ver ali que eu tenho um escudo e três vidas, né? Olha só, agora esse bicho aqui é um outro louco. Desgraçado pra caramba.
que ele fica com 3 níveis. Ah, e sempre que tu mata um bicho novo, ele aparece lá no teu... no teu Atlas, digamos, né? Deixa eu pegar essa munição aqui só pra... só pra garantir. Até porque se tu não pega a munição, não, não acontece nada, assim, tipo... ela some, inclusive, se tu... se tu não pega ela e vai pra outra sala, ela some. Então, é melhor pegar do que não pegar, não. Tem uns certos bichos, tipo esse aí, que tem algumas armas de fogo, depois tu pode pegar também, que não toma dano com balas de fogo, saca? Esse jogo se chama Enter the Gungeon. Enter the Gungeon. É tipo Enter de entrar, D de O, e Gungeon de Dungeon com G, inicial G. Então, Enter the Gungeon. Esse jogo aqui, ele inclusive foi me dado pela Nuvem, que é um parceirão aí meu. Então, caso vocês queiram esse jogo... cara, eu, apesar de eu ter ganho esse jogo, eu vou te falar que eu compraria, muito certo. Se eu jogasse o demo desse jogo e fosse ter que comprar ele. Se não me engano, é R$27 esse jogo aqui. E ele direto tá em promoção na Nuvem. E ele é muito divertido, cara. Ele dá pra passar um baita tempo com ele. O cara consegue se divertir um monte. Eu, pelo menos, consigo me divertir um monte, né? Eu gosto bastante de jogo roguelike. Sou meio que viciado em jogo roguelike. Tem deve ter uns 10 jogos roguelike. Então tá, Black Mage. Muito obrigado por ter vindo aí, aparecido. Boa saída. E a gente se vê na próxima aí. Apareça mais vezes que, com certeza, você vai ser muito bem recebido. Ó, o carinha que eu assim... tijolo de dinheiro... Ah, esse cara aqui, ele... Anel da Amizade dos Baús. Anel de Vampirismo. Ah, vocês viram ele... quanto que tá a outra chave? 35. Aquele cara, ao invés de ele me cobrar em balinhas, que era a moeda do jogo, ele me cobra em chaves. Então, vamos procurar mais balinhas aí pra ver qual é que é daqueles itens ali. Esse dinossauro aí é um desgraçado louco. Deixa eu escapar aqui. E uma coisa que deixa esse jogo difícil, pelo menos pra mim, né, porque eu sou meio idiota, é que eu não uso as armas que eu pego, eu uso só no boss, cara, porque às vezes eu preciso da arma e fico usando e acabo nunca usando a arma porque eu guardo por boss. Vou começar a usar mais, aqui tem um boss já. Tô com medo de ir nesse boss, eu não sei qual é que é. Na real, acho que eu já vou nele. Não, não vou nele ainda, porque provavelmente vai ter algum outro baú pra pegar. E daí eu pego o baú antes de ir lá. Esse bichinho aqui é muito chato. Fica tocando esses laser. Mas eu acho que o bicho mais chato desse jogo, cara, é aquele lá que eu já enfrentei aqui. Que ele é um... ele é um... como se fosse um sarcófago, sabe? Mas sarcófago não, é um Iron Maiden, que eles chamam em inglês. É aquelas damas de ferro. Meu, aquele bicho é muito chato, cara. Porque ele fica dando uns tiros que eles voltam em ti depois. E é muito complicado de matar ele. Porque ele só recebe dano. Ah, pensei que ia passar dessa sala sem tomar dano. Aquele bicho, ele só toma dano quando ele tá com o sarcófago aberto. Então, agora... ah, pensei que ia ser um... deixa eu dar então um tiro de raio, seu desgraçado. Ah, que burrice. Que burrice que eu fiz. Aí. Putz. Não vou ficar gastando essa arma agora porque eu acho que eu já gastei o suficiente pra... ainda tenho que matar o boss desse cenário aqui. Eu precisar. Eu
precisava achar um baú e precisava achar um pouco mais de vida, na real. Eu tava com quase a vida cheia, e daí eu resolvi ir atrás dos negócios e fiquei com uma vida e meia. Daí não dá, né? Ah, caralho, uma vida só agora. Essas babinhas aí desse dinossauro chato. Ah, agora vai ser complicado. Também gosto de jogos assim. Eu joguei muito quando era criança, então o vício já é desde pequeno. Pois é, cara, tem um... Eu tenho muitos títulos desse estilo aqui. Tem o Binding of Isaac, tem esse aqui. Tem o Hammer Watch. O que mais que eu tenho? Tenho... Tem mais um. Como é o nome daquele lá? Hero Seed. Tenho... Ah, eu tenho mais. Eu sei que eu tenho mais. Eu vou comprar a chave mesmo. Só pra ver qual é que é desses itens aqui, porque eu não... Amizade dos bolsos pra sempre. Vamos ver o que faz esse item. Eu não lembro agora, mas eu sei que eu tenho mais. Ó, aumenta a chance de encontrar baús. Ah, entendi. Só que pra quem tá morrendo não adianta muito, né? Vamos ver. Ah, aqui tem, ó. Vou pra cá, já tô com uma vida só, né, meu? Então não adianta eu ficar também... Não adianta eu ficar... Indireto. Opa. Opa, essa Magnum aqui é boa. Ela dá bastante dano. Eita, eita, eita. Olha aí. O que é isso aqui? Ah, tá. Não sei. Deixa eu ver aqui, rapidão. Esse relógio contém propriedade mística que espergula... Tá, entendi. Isso aqui. Não sei, eu prefiro isso aqui porque ele me dá bala. Deixa eu ficar com a Magnum. Ah, aqui. Vamos... O que é isso aqui? Ah, nem tinha visto ali. Tem mais coisa pra cá e tem... Supomos que alguém tão jovem como tu jamais triunfaria na sala adiante, sem sofrer danos. Prova que és capaz e tua recompensa é muito generosa. Em troca deverá pagar os 21. Não tem, cara. Não tem. Sinto muito. Também nem vou ficar me arriscando. Quanto que eu tenho de vida? Um só coração, cara. Vamos direto no chefão. Azar. Azar, azar, azar. Vai ser um chefão muito difícil, né? Ah, não. Esse aqui é um dos boss mais difíceis que eu enfrentei nesse jogo. Eu passei dele uma vez ou duas. De todas as milhões que eu já enfrentei ele. Ele é muito difícil, esse bicho aqui. Provavelmente eu não vá passar. Porque ele é realmente bem difícil. Ah, fi. Eu só tô com uma vida, hein. Então provavelmente eu não vou conseguir passar dele e vai ter que recomeçar o jogo. Puf, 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 puf. Nossa! Imagina se eu tomo um daqueles tiros ali na cara. Deixa eu trocar de arma. Isso aqui. Tirar de longe. Porque não é fácil. Até porque daí eu consigo desviar dele. Que bichinho, que bichinho. Tá. O pior é que essa arma aqui não dá muito dano. Deixa eu ver se o Tubielo vai jogar comigo hoje. Daí eu, qualquer coisa, eu jogo um GT aqui. A trilha sonora desse jogo é muito legal. Trilha musical, trilha sonora é... Tá, não deixa de ser. É que o pessoal às vezes confunde e fala que trilha sonora é só as músicas, no caso, né? Eles fazem uma referência a dizer que... Ah, a trilha sonora desse jogo é legal. Mas eles querem dizer que a trilha musical é legal. Por quê?
também tô sendo chato falando isso, né? Mas é o jeito certo de falar. Porque a trilha sonora, ela inclui todo e qualquer tipo de som do jogo, entendeu? Tipo, desde os sons dos tiros também é uma trilha sonora. Sacaram? Então isso aí é um negócio interessante até pra saber, né? Aqui também é cultura. Eu, inclusive, estou estudando sobre som aqui no meu TCC. E a falta dele, no caso, também. Então, é interessante saber isso. Pois então, hoje li bastante pro meu trabalho de conclusão do curso. E poderia ter lido, mas não precisava ter lido tanto assim, mas eu tô meio cansado assim, porque é um assunto bem legal, eu gosto bastante desse assunto. Porém, ele tem pouco livro que fala sobre isso, sabe? Então eu tô meio que ralando pra achar referências pra poder aprender e tal. Aquela sala fechada ali, que tinha um xizinho vermelho, é porque eu tenho que dar a volta. Não explodiu o cara junto. Olha ali na trairagem, então. O cara que desarmou ali o lustre pra me matar. Olha, cadê? Eu aqui, super na humilda. E o cara vindo com essa agressividade toda, hein. Nossa! Nossa! Vamos ver. Caixa do Facebook bem na frente aqui do chat da live. Aqui. Ah, agora eu vou abrir do outro lado lá. Deixa eu quebrar esse negócio aqui. Tá, o YouTube falou que não vai conseguir jogar comigo hoje, então hoje vai ser mais de leve mesmo. Opa, isso aqui eu não sei o que é. Sintetizador de armadura, mande bem, escolhe blá blá blá. Vamos ver o que é. Ó. Produz armadura ocasionalmente, menos eficaz se chocolhar. Tá. Beleza. Vamos ver. O que tem? Vamos pra cá pra baixo primeiro. Uf, uf. Aqui tem o boss. Eu só tenho essa arma, então é melhor eu dar uma volta antes. Opa, olé, olé! Olha ali, Ronaldinho! Dibra 1, Dibra 2. Aí, e aqui? Vai pro mercador. Vamos ver quanto é que tá a chave. 25 watts. Tá, vamos voltar lá pra cima. Pra pegar um pouco mais. E aí, Yorgi, beleza? E esse jogo aqui é o Enter the Gungeon. É um jogo roguelike. Ele é estilo aqueles jogos que a gente gosta de jogar bastante. Porém, ele se passa num mundo onde todos os teus inimigos têm a ver com balas. Menos esses pássaros aqui, né? Que eu não sei o que eles têm a ver com balas. Porém, o resto tem tudo a ver com balas ali, ó. Esse aí é uma cápsula de... um cartucho de 12, o outro era um cartucho de revólver. E assim vai indo. Opa, aqui tem um baú. Tá. E aí, Juninho? Beleza, cara? Muito obrigado por ter vindo. E hoje eu tô jogando aqui mais na tranquilidade. Até perguntei pro Tubielo se ele queria jogar um GTA, mas ele não vai poder. Então eu vou ficar jogando... mais na tranquilidade mesmo. Vamos ver... aqui. Os joguinhos mais tranquilitos, assim, sem muitos estresses. Eu não sei até hoje o que esse bicho faz, mano. Ele só fala assim, você trouxe algo? Não faz porra nenhuma. Vamos pra cá. Vou abrir esse baúzete aqui. Uf. Ah, essa aqui é boazinha até.
Esse aqui é legal porque ele vai, conforme eu vou atirando com ele, vai vindo um monte de letras assim, tipo, escrito bala, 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 bala. Bem legal. Bullet, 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 bullet. Opa. Bullet, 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 bullet. Esse rei bala aqui, ele me dá bastante dor de cabeça. Ele me dava mais, né? Mas agora eu meio que já peguei o... Entre aspas, meio que já peguei o jeito de matar ele. Mas ele, ainda assim, ele é bem difícil. Ah, fiz um negócio que não pode fazer muito nesse cara, que é ficar muito perto da parede com ele perto. Putz, acertei o amiguinho dele lá. Olha ali, matei o cara no golpe karatê. Não sei se eu atirei nele rápido o suficiente ou se eu realmente matei o cara com um golpe karatê. Esse jogo aqui tem que ter paciência, tem que ter bastante destreza também, porque ele é bem complicado. Ele é bem dificilzinho. Não é um joguinho assim, tipo, ah, vou jogar e vou finalizar o jogo. Porque ele, pô, esse jogo aqui, ele dá bastante emoção. Aqui uma chavezinha, olha aqui um dinossauro. Aí, escudeira. O que, que o Juninho falou ali? Eu não tenho coordenação pra jogar isso. Mano, mudei aqui em casa as coisas de como ficou o PC, o tamanho. Ah, aí sim. Olha aqui. Coluna AK. Coluna AK-47. Nossa, que tri essa arma, cara. Nunca tinha visto. Nunca tinha pego ela. Aí sim, hein. Que nem faz aquele cara do GIF. Muito bom. Muito bueno. E, cara, pois é, eu tenho um pouco mais de coordenação pra jogar esse tipo de jogo do que outros jogos, sabe? Assim, de tipo, digamos de respostas rápidas, sabe? Eu tenho um pouco mais de coordenação pra jogar esse tipo de jogo. Esse bicho aqui é o que eu mais odeio matar. Um dos, né? Porque ele só toma dano quando ele tá aberto, abrido. Não toma dano quando ele tá fechado dentro da Iron Maiden. Então eu tenho que esperar ele se abrir pra depois fazer o negócio. Aí, pegou outro escudo. E então eu tenho mais... Só porque eu falei que eu não gosto do bicho, apareceu outro. Gostei dessa arma, gostei. Opa! Tem mais coordenação pra jogar esse tipo de jogo. Tanto é que um dos meus jogos favoritos, um dos que eu mais gosto, é... Nossa, ô desgraçado! É... Guitar Hero, meu. Pra jogar tanto no controle quanto na guitarra. Porém, eu não tenho mais console, né? O que eu jogava no controle era o... Era o Play 2, que eu não sei se tá funcionando. E o que eu jogava na guitarra era o Wii, que também não tem mais. E eu tentei jogar no controle aqui do Xbox no PC e não é bom, cara. Mas segue a vida, né? Eita. Então, eu queria muito voltar a jogar o Guitar Hero, porque, pau, meu, esse tem um jogo que eu me divirto jogando, é Guitar Hero. É um dos jogos que eu mais gosto de jogar. Vou comprar uma outra chave só pra garantir, né? E aí, Bunny Bugger? Beleza, muito obrigado por ter vindo. Eu tenho facilidade em FPS corrido, tá? No shit, né, meu?
Tu é o cara que mais mata gente, mais viciado no Rainbow Six que eu conheço. E eu queria ser tão viciado quanto tu no Rainbow Six, meu. Dá aquela zoada e pá. Tô bem, cara. Tô meio cansado por causa desse negócio da faculdade, mas tô bem. E eu não sei se eu vou jogar só isso aqui hoje, também não sei se eu vou jogar mais coisa. Não sei ainda porque... Não sei, tô sem criatividade hoje pra escolher jogo e tal. Mas... se tiver alguma outra coisa pra jogar, eu jogo. Eu tô fazendo hoje a live mais pra, assim, pra dar uma... espairada no negócio da faculdade, que eu fiquei lendo o dia inteiro, saca? E é um livro... que ele é bem legal, ele é muito legal, porém ele requer um pouco de atenção, de concentração em demasiado. Ele é bem complicadinho assim de entender. Mas li bastante dele hoje. Cadê o desgraçado aqui? Então eu fiquei meio que exausto de ler o bagulho, tá ligado? E também porque eu ia sair hoje, só que daí no fim eu acabei não saindo. E daí eu tô aqui mais pra dar uma descansada. Essa é real. Não, meu, pior que eu não conheço só tudo no Rainbow Six, meu. Eu conheço uma galera que joga Rainbow Six. Inclusive, pessoal, a própria Ubisoft anunciou lá no Facebook dela. E eu compartilhei na página e compartilhei no meu Facebook pessoal. Eles voltaram com aquele negócio lá do Starter Edition, que é 50 pila. Eu não sei como é que funciona, eu sei que não é a mesma coisa assim para liberar os operadores do Rainbow Six. Eu acho que daí tem que pagar. Mas para jogar assim só, meu, já tá de bom tamanho, tá ligado? Já tá valendo. Então, para quem não tem, 50 pilinha é melhor do que 130, né, meu? Então dá pra dar uma testada e tal. Porque o que é 50 pila hoje, né, meu? 50 pila hoje é... 2x. 2 lanches. Um com a namorada e pá. Ou com o namorado. Olha ali, o negócio fica... Ah, pode crer. Tá, sai. Gostei desse negócio aqui. Gostei dessa... Olha só o que já tirou de dano dessa cobra, essa arma. Gostei um monte. Nunca tinha pego essa arma aqui. Gostei, vou ter que guardar pra quando... pra quando eu for lutar contra chefões. Sai de mim, pô. Ah! O problema é que eu não acerto. Ah, tomei um tiro de idiota agora. Ah, tô tomando muito tiro de idiota aqui. E esse bullet aqui não é grande coisa. Tem outra arma? Não. Ai! Ai! Sai fora! Tô com... Putz, eu tô com uma vida. Ah. Falando em jogar, mais tarde vai ter a live do Cachaça do João. Do João, aliás. Pois é, meu. Eu tô sabendo. Tô sabendo que vai ter a live da Cachaça dele. Eu não sei se, o que ele vai jogar ainda, porém... se for o Rainbow Six, provavelmente eu apareço. Inclusive... Que horas são? Quase 9 horas. Eu vou jogar essa última aqui, vou lá jantar e daí se ele fizer a live do Rainbow Six, depois eu participo. Tá bom. Porque agora o pessoal tá meio na indecisão se vai ou não ficar em casa e pá. Então, como eu tô só pra relaxar aqui, então eu vou ver o que ele vai fazer da vida dele. Se for Rainbow Six, se ele for jogar Rainbow Six, eu volto. Se não for Rainbow Six, eu fico só assistindo lá e não volto. Mas daí amanhã tem Dark Souls, né, meu? Eu tenho que continuar. Só não fiz Dark Souls agora porque o pessoal que acompanha geralmente o Dark Souls não está presente, né? Em peso, no caso.
Então eu prefiro... Eu prefiro fazer quando tem mais gente que acompanha olhando, pra não ficar assim meio que cortando muito e tal. Eu prefiro deixar o Dark Souls mais pra quando... Olá, Marilene! É um dia fixo, no caso. E aí, jogo por dois, beleza? O Janinho vai estar em Calcoin, beleza. Qualquer coisa eu apareço lá no Discord também com vocês, mano. Vamos ver o que vai ser. Puf, puf, puf. Opa, isso aqui me interessa. E aí, joga por dois. Já jogou bastante o Burnout Paradise. Oh, meu, quando eu comprei aquele jogo, eu acho que eu fiquei durante semanas, durante meses jogando só aquele jogo, cara. Porque, oh, meu, que joguinho viciante aquele Burnout Paradise. Eu sempre fui muito fã da saga Burnout, da franquia Burnout. E daí quando ela veio pro PC eu fiquei muito feliz. Porque antes ela era só do PlayStation. A noite, tainha, vinho e muito sexo. É, hoje a noite vai ser só muita pizza e vinho, né? É o que restou. Deixa eu ver o que... Tô assistindo ao mesmo tempo o Mundial de LoL. Ah, tá, beleza. Sem problema. Inclusive, tem que fazer uma live mostrando meus dots no LoL. Que não é grande coisa, mas eu jogava antigamente, né? Só que daí eu tenho que ter amigo pra jogar, porque eu não gosto de jogar o LoL sozinho, porque o pessoal não aceita muito que o jeito que eu jogo, que é o de antigamente, né, meu? Que não tem nada a ver com hoje. Não tinha nem jungle na minha época. Então, a gente não colocava o Ward também, era dois no top, então... Se foder, né? Essas coisas novas aí que o pessoal... Não, é só um no top, não sei o que. Sai fora. É dois no top, sem jungle. E sem ward. Que a gente joga que nem pro, né, meu? Tem essa. Não sei se eu vou... Acho que eu vou comprar uma chave. Não tem dinheiro pra mais uma armadura. Deixa eu só abrir aqui. E agora eu vou pular... Ah, não, vou continuar aqui. Já tá aqui os negócios. Tem uma... Putz, não tem nenhuma arma. Ah, é, recém comecei, né? Tinha até me esquecido. Nossa! Aí, ó. Só que eu queria uma outra chave. Está aí. A Juta Kuji. Ah, que top, meu. Não tem essa. O cara joga um no top e um no jungle. Porra, é assim, mano. É dois no top e sem jungle, meu. Não tem essa de jungle. Jungle é coisa de quem não sabe jogar, meu. Tem que jogar sempre no limite. Tem que jogar na habilidade. Na sorte. Jungle vem e, ah, vou dar uma gankada aqui no não sei lá. Previsível. Muito previsível. E essa sala aqui? Que loucura essa sala. Que loucura aquela sala. Tá, vamos pra cá. Gosto de jogar no top e ADC. Ô, meu, o jeito que eu jogo LOL, o pessoal se irrita muito, essa é real. Porque eu não jogo assim, tipo, ah, o personagem de defesa lá, X, ele joga como defesa, daí eu faço ele de ataque. Não é questão de ser zoeira e tal. É porque eu gosto de testar coisas novas, saca? Eu gosto de ir testando os personagens pra ver até onde eles podem ser bons. Então, pra que eu vou fazer um negócio que eu já sei qual é que é o resultado, né? Então eu... Ah, essa aqui é a arma de corno. Ah, legal. Essa é a famosa arma de corda. Então eu jogo assim, tipo, testando builds diferentes, itens diferentes e tal. Habilidades diferentes. Não gosto de ficar fazendo sempre a mesma coisa e tal. Que arma lixo.
Ai, caralho. Sério mesmo, cara? Você é muito foda! Ah! Você é demais! Quem é que veio aí? Maciel Lucas, obrigado pelo seu follow. And if you're American or speak English, thanks for following us. Nunca sei quando o pessoal é... é English speaker ou se ele é Portuguese speaker. Porque os nicks me confundem e o pessoal ainda chega falando hi, hello, aloha, então nunca se sabe, né? Mas se falar português, só falar. Aí. Aí, agora deu certo, então agora deu certo. Aqui mais uma chavosa. Esse aqui é legal. Tudo bem, meu, tudo bem. Como é que tu tá aí, Maciel Lucas? Tudo tranquilo? Hoje eu tô jogando aqui mais pra dar uma relaxada. Porque como eu tô naquela época da faculdade, o cara fica louco fazendo trabalho de conclusão. Então hoje eu tô jogando um jogo um pouco mais de boa, que não me irrite, tipo Dark Souls e tal, sabe? Mas geralmente eu jogo os jogos que me irritam, né? Porque jogo difícil é tá aí pra ser jogado e ser batido, né? Não gosto de jogo fácil. Não gosto de jogo fácil porque... sei lá, não gosto. Muito fácil, né? Não tem desafios. O que é isso aqui? Detonador primordial, 110 balas. Nunca consigo comprar aquele negócio ali. Não sei nunca qual é que é daquele negócio. Essa é real. Tuf, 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 tuf. Isso aqui não morre tão fácil. Vamos ver. Blá, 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 blá. É, isso aí, meu. E aí, quem que tu conhece aí, Maciel, que tá aí no chat, que tu falou, você por aqui? Eu gosto quando o pessoal vem de amigos que estão vendo a live, porque isso significa que o pessoal confia, assim, né, nos outros. Confia no gosto de cada um. Eu, por exemplo, quando meus amigos estão vendo alguma live, eu vou lá ver o que é. Pra ver se é algo que me interesse antes de sair procurando alguma pra ver, né? Assim, direto. Daí eu vou direto ali na listinha dos amigos pra ver o que tá rolando. Hoje, como não tinha ninguém vendo e não tinha ninguém fazendo, eu resolvi eu fazer. Porque na real eu nem ia fazendo. Porque, como eu falei, eu tô sem criatividade. E como meus amigos são tudo... os amigos que jogam junto, eles estão tudo fazendo outros negócios, no caso saindo de casa pra... em festas e de aniversários, caralho. Daí, opa... daí eu não tô sem criatividade pra escolher jogo. Eu tenho que dar uma ajeitada depois nesse meu overlay. E escolher um que não fique em cima das coisas aqui, porque o Enter the Gungeon, ele... o que eu posso? Eu acho que eu vou trocar de overlay depois. Vamos ver. Teve um dia que... o Jogo por Dois falou. Teve um dia que entrou um russo na live do Funt e eu tive que ficar conversando com ele. Com o meu inglês lindo. Ah, entendi. O Lucas 007... 0007 vai onde tu for. É isso aí, meu. É assim que tem que ser. Hoje foi coincidência, sim. Todos falam isso, meu. Olha aí. Blá, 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 blá. Pistralhadora, não. C4, não. Visão dupla. Esse negócio é bom. Putz, meu, daí... tá. Azar, agora eu vou ficar com esse negócio só porque eu comprei, né? Esse visão dupla, ele fica com 2 tiros temporariamente. Então, já que eu comprei, vou ficar com esse negócio agora. Vou usar no boss daí. Né? Fantasma camarada aqui, chato pra caramba. Esse bicho aqui é chato também. Que além de tu matar ele fica tocando esse negócio louco aí. Ele fica tocando depois esses morcegos filhos aqui.
que me cuidar por causa da que tira um vida. Tem uma, um outro tipo dessa bala aqui que não tira vida. Filho do tio Dante. Pô, aí sim, hein, meu. O tio Dante é muito parceiro, cara. Vamos ver o que que faz isso aqui. Esta técnica antiga atordoa brevemente os inimigos sem... Ah, isso aqui. Faz tempo até que eu não vejo uma live do tio Dante, cara. Não tempo assim. Acho que eu vi faz alguns dias, mas... É que ultimamente eu não tô vendo tantas lives por causa desse negócio da faculdade aí. Tipo, eu abro lá a live do pessoal, mas não a vejo. Saca? Porque eu não posso ficar me distraindo e pá. Abre aí o... esse negócio. Putz, não vai rolar isso aqui. Aí. Que bicho que eu detesto. Ai! Droga. Uf. Tem umas salas que são meio eternas, o cara fica matando, os bichos não acabam nunca mais. E como eu não me lembro se esse item aí de visão dupla, ele... ele... recupera. Daí eu... né? Nem vou... nem vou... arriscar usar. Eu vejo depois... eu faço faculdade de publicidade, cara. Mas o meu TCC, ele tá sempre... tá sendo sobre áudio. Sobre como o áudio influencia numa propaganda em vídeo. O áudio no geral. E a falta dele, no caso, também. Né? Porque silêncio também é considerado como áudio. Na categoria, né? Então eu também vou estudar o silêncio nas propagandas. E é isso que eu quero fazer, na real, né? Esse contraponto. Então vamos ver se vai dar alguma coisa. Eu faço faculdade de publicidade, porém o que eu mais gosto mesmo é de trabalhar com vídeo, que é o que eu trabalho hoje em dia. Opa! Isso aqui é bom. Tá... acho que só tem ali pra ir, né? É. Que deve ser o boss já. Eita, quase caí no buraco. E eu gosto bastante de trabalhar com vídeo mesmo. Que é o que eu faço hoje pra viver. Edito vídeos. Sempre fui assim, meu. Eu entrei na publicidade justamente por causa disso. Pra editar vídeos. Acontece, meu. Acontece. Esse... essa galera aí não respeita muito, né, meu? Eu botei na minha cabeça que se tá usando carro de som, eu não vou votar. Já botei isso... na, não só hoje, né, meu? Nessa eleição desse ano, mas tipo... mas tem um negócio que me irrita, é carro de som. Eu posso até... tá pensando em votar no cara, mas se eu colocar o carro de som, eu já... não vou mais votar. Ah, tá louco, meu. Se é pra... se é pra ficar incomodando, então... tchau, né? Tá... será que ele mudou alguma coisa? Ó, aqui tem... ah, esse cara... ah, esse cara eu já salvei. Só que esse cara, ele tira o capacete quando ele chega lá no... lá em cima. Porém, eu derrubei o capacete do cara e eu tive que... fazer ele voltar aqui embaixo pra... pra recuperar o capacete, então... vou ter que liberar ele de novo. Ai, não sei, vai ficar fazendo o que aí, bro? Cadê o boss desse cenário? Nossa, eu tomei um tiro aqui nas costas. Meio que... foi meio que... meio que é uma covarde esse tiro, hein? Essa aqui é a bala que não tira dano, é a bala de borracha. Não tira vida, no caso. Tuf, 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 tuf. Aí, chavosa. Vamos ver o que tem pra esse lado. Malandramente político inocente não é FCSU, vai passar por ali. Vai passar por ali. Eu acho no meio. Ô, meu.
Eu me irrito muito com esse negócio. Esse bicho não é tão difícil assim, mas vamos ver, né? É porque ele não é difícil que eu consigo matar ele sempre. Deixa eu trocar aqui de arma, porque essa arma aqui sim é um saco. Essa arma não, esse... Tá. Opa, opa. Tem... esses mísseizinhos aí dele que são um saco, velho. A arma desse bicho é muito boa, quando tu libera ela. Porque sim, dá pra liberar a arma dele ainda. Tu vai atirando nos bichos e tal. E daí na hora de recarregar, porque tem algumas armas que na hora de recarregar elas fazem alguma coisa, que é o caso dessa arma dele. Ela lança esse bichinho aí, louco, aí, que tá ajudando ele. Que é aquela arma ali, ó, que ele tá usando. Aí, aí, velho, me seguiu, sabe? Que é aquela arma vermelha que ele tá usando ali na mão, ó. Ela... coiseia um coiso, um bicho. Opa. Ai, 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 ai. Só porque eu falei, eu não tô conseguindo matar o bicho. Ah, sai fora, pô. Porra. Não é isso aqui que eu quero fazer. Não acredito que eu não vou conseguir matar esse bicho. Ah! Cara, ele é bem desafiante esse jogo. Ele é realmente bem desafiante. Mas se tu quiser dar uma olhada nele, procura aí, é Enter the Gungeon o nome do jogo. Se quiser, eu tenho um parceiro ali que é a Nuvem, www.nuvem2us.com. Eu acho que ele tá R$27, alguma coisa assim. Ele é bem legal, cara, ele é bem desafiante. Mas eu vou terminar a live por aqui porque eu tô morrendo de fome. E também porque eu não sei se depois eu volto com o João. O João, ele vai fazer a live da cachaça hoje. Se for Rainbow Six, eu volto. Se não, a gente se fala amanhã, que vai ser Dark Souls 3, beleza? Então muito obrigado por quem veio aí nessa live descompromissada aí, rapidinho. E a gente se fala aí em breve ou amanhã, certo? Então beleza, obrigado, abraço, beijo. E muito obrigado pelos follows e pelos hosts e por terem vindo, certo? Abraço.